Okay, ow. Nice. Yes, vai, acho que consigo fazer um two cycle aqui. Onde é que estão? Oh, what? Ela caiu? What? Que estupidez! Como é que isto aconteceu, malta? Não percebi. Mas let's go! Sim! Está correto! É do Whiplash, sim. Meu Deus, nós somos goated! Let's go! Pá! Pá! Pá!